Senhora Presidente, senhores parlamentares, nos últimos dias eu tenho recebido muitos juízes, muitos promotores, muitos deputados, muitos senadores, muitas pessoas preocupadas com os mais pobres, né? Muitas pessoas preocupadas com a reforma previdenciária que supostamente estaria preocupando os mais pobres, né? É engraçado que nenhuma dessas categorias jamais bateu no meu gabinete para falar sobre os empréstimos a milionários do BNDES ou talvez a correção da tabela do imposto de renda, ou sobre auxílio moradia de juízes e promotores, ou mesmo, aliás, muito menos, sobre o aumento de salário de juízes do Supremo Tribunal Federal, que tramitou neste Congresso há pouco tempo. Isso me despertou a curiosidade, né? De onde é que veio essa súbita preocupação com os mais pobres dessa categoria, que na pior das hipóteses, dessas categorias, que na pior das hipóteses recebem ali os seus 20, 25 mil reais por mês. Estudei a reforma, senhora presidente, descobri que para quem recebe um salário mínimo, ou seja, para os mais pobres, que essas categorias tanto dizem defender, as coisas não só não pioram, como melhoram. A alíquota para os mais pobres é menor. A contribuição, a fatia que o Estado toma do dinheiro desses que recebem até o salário mínimo vai ser menor com a reforma previdenciária. E mais, eu vi muitos parlamentares na semana passada discutindo nessa tribuna, discursando, falando que agora o benefício não vai mais estar vinculado ao salário mínimo, logo os mais pobres agora não receberão mais um salário mínimo, mas só R$ 400. Pura canalice, senhora presidente, porque hoje, aos 60 anos de idade, o mais pobre não recebe absolutamente nada. E o que se propõe na nova Previdência é que já aos 60 receba R$ 400, caso esteja em situação de miserabilidade. Ora, como alguém pode falar em desigualdade social? Como alguém pode falar em defender os mais pobres? Como alguém pode falar em justiça social sendo contra pagar R$ 400, uma renda mínima, para quem hoje não recebe absolutamente nada e fica 5 anos, dos 60 aos 65 anos, sem receber absolutamente nada? Que diabo de defesa dos mais pobres é essa em que você só defende que ele receba o benefício 5 anos depois e que aos 60 anos ele passe fome caso ele não tenha contribuído o tempo suficiente? Outro ponto é o de que a idade mínima prejudicaria principalmente os mais pobres, né? De que os tais 65 anos seria uma judiação para diarista, para o pedreiro, para a dona de casa, para essas categorias mais vulneráveis. Mas fato é que hoje, e isso não precisa acreditar em mim, dado oficial do Ministério da Economia, do governo Dilma, inclusive, independentemente de governo, o método de cálculo é o mesmo, inclusive para calcular o déficit, desde Fernando Henrique é o mesmo, aprovado por essa casa e referendado pelo TCU, para os teóricos da conspiração que falam que não existe déficit, né? O pessoal que fez economia em Hogwarts e acha que é bruxaria, você diz que você consegue criar um superávit mágico ali na Previdência, né? O mesmo método de cálculo desde lá. Mas retomando o raciocínio, dizem que a idade mínima de 65 anos prejudicaria os mais pobres, mas hoje quem se aposenta por tempo de contribuição é justamente o mais rico, é justamente o cara que se aproxima mais ou do teto do regime geral ou do regime próprio, recebendo seus 15, 20, 25, 30 mil reais. O pedreiro não consegue trabalhar todo o período do tempo de contribuição formalmente para se aposentar por idade. Nem a dona de casa, nem o diarista. Que diarista que tem o trabalho estável, salário fixo, formal, com a contribuição arrecadada durante todo o seu período de trabalho, durante toda a sua vida laboral? Nenhum! Isso é uma ilusão, isso não existe. Hoje, inclusive, para corroborar esse dado, os estados que têm as aposentadorias mais precoces são os estados mais ricos. E os estados mais pobres já se aposentam por idade. Ou seja, não existe prejuízo nenhum para quem hoje se aposenta por salário mínimo. Pelo contrário, para quem hoje se aposenta com salário mínimo, vai haver uma antecipação do benefício em 5 anos e a alíquota vai diminuir. Mas aí me causou curiosidade, né? Bom, já que não prejudica os mais pobres, por que que juiz, promotor, deputado, senador, ministro está batendo na porta do meu gabinete para falar contra a reforma e falar que está preocupado com os mais pobres? E aí eu fui ver como essas classes são afetadas pela reforma previdenciária. Bom, essas classes, e aí incluindo a minha classe agora de deputado federal,
a nossa contribuição dos deputados, dos senadores, dos juízes e dos promotores vai passar de 11% para 19%. Essa classe recebe, como eu disse no início da exposição, pelo menos 20 a 25 mil reais. Não me parece fazer parte da camada mais vulnerável da população. Pelo contrário, hoje quem recebe 25 mil reais ou mais, todos os parlamentares que estão aqui fazem parte do 1% mais rico da população. Lembrando, senhores, que a gente está num país pobre, cujo mais da metade da população recebe menos ou até um salário mínimo. Outro ponto, será também cortadas as aposentadorias acumuladas e que hoje também fazem com que muitos já furem ou já tenham furado o teto do funcionalismo público. Gente como Marilena Chaui, como Gedel Vieira Lima e como José Sarney. Para você que me assiste, você pagador de impostos, você que paga conta, paga essa casa, paga tudo, você que não sabe, hoje você financia a aposentadoria de Zé Sarney pelo Senado de 30 mil reais, mais pensão de ex-governador de mais 30 mil reais. Esse tipo de coisa, com a nova Previdência, acaba. É essa proteção aos mais pobres que está sendo pregada. É a proteção ao mais pobre que ganha um salário de 39, 40 mil reais, que tem segurança, que mora em condomínio fechado, que os seus filhos estudam em escolas particulares, que tem convênio de saúde particular, que não precisa de nenhum serviço público e que diz que está protegendo os mais pobres, combatendo a reforma da Previdência. É uma hipocrisia escancarada para todos vocês que assistem, que pagam o imposto, que pagam a conta de quem fica aqui fazendo gracinha, obstrução para não votar nada, para não discutir nada, só para ficar aqui o dia inteiro votando obstrução. São esses que dizem defender os seus direitos de mais pobres. São esses caras que não precisam de nenhum serviço público e que não querem que a gente reforme a Previdência para financiar a sua saúde pública, a sua educação pública e a sua segurança pública. Esses que discursam contra não precisam de nada disso. Você que está me assistindo precisa. É uma escolha. Ou você defende um Brasil de parlamentares que defendem que a gente utilize o nosso já escasso orçamento para financiar os seus próprios privilégios, ou que a gente defenda um país em que o orçamento do Estado seja prioritário para o que deve ser prioridade, como saúde, educação e segurança, que sem a reforma vai continuar absolutamente sucateado. Obrigado, senhor presidente. Obrigada, nobre deputado.